Uma pergunta, Renato. Você acha? Aqui também passa CE-040, BR-304, né? Passa um monte de estradas aqui. Mas, Renato, uma pergunta. O futuro do Bitcoin, qual você acha que é? Tem um. Teve uma vez que eu liguei para o professor Olavo no Truth Speak e perguntei a ele o que adiantava fazer o que ele faz, porra? Se ele evangeliza 2, 3 pessoas, enquanto a máquina evangeliza 10, 50, 100 mil vagabundos, não é isso? Se o cara que ele evangelizar nunca vai ser juiz, nunca vai ser promotor, os vagabundos lá vão ter todos os cargos, todo o dinheiro, toda a porra toda, não é isso ou não? É. Ele falou assim, é o negócio do pássaro pegando água para apagar fogo da floresta. O meu dever eu vou fazer, meu irmão. Se outras pessoas fizerem, a gente vai construir junto. E se não der certo, foda-se, eu fiz o que eu tinha que fazer, né? Isso é a resposta dele, é imperativo moral. Eu lhe digo a mesma coisa. Se o Bitcoin não der certo, eu não vou ter minha mão suja de sangue e de merda. Eu não financiei transexualismo infantil. Quem financia um governo que financia aborto é um aborteiro, é comparsa de aborto, comparsa financiador de aborto. Inclusive, inferior moralmente ao ditador, porque o ditador age em benefício da sua própria família. Quem compra tesouro direto, quem compra ações no Brasil, quem financia qualquer empreendimento em Coreia do Norte, em Cuba, na China, ele é pior do que os ditadores desses países. É mais imoral você prostituir seu filho ou o filho do vizinho? É mais imoral você prostituir seu filho ou o filho do vizinho? Hein? No caso, acho que o mais imoral é, eu não sei, eu não conheço, né? O mais imoral é violar o amor próximo, né? É violar o amor próximo, né? No caso, são muito estranhos essas vezes. Que estranho estuprar se você e seu pai estuprar você é igual? Não é igual. Seu pai estuprar você é 100 vezes pior, né? Você deixou de ter pai, não é isso ou não? Hein? Pois o cara que tinha o dever de lhe proteger, né? Isso, a sua carne, o seu sangue, lhe traiu, não é isso ou não? Hein? Pois é. Por quê? Pois é, né? Pois é. É como é o nome lá que tem na peça de Shakespeare? Et tu, brute, me fili, não é isso? Até tu coque, não é isso? Tu coque, brute, me fili, não é isso? E Brutus não era o sangue de Júlio César, né? Era adotado, ele era filho da mulher, né? No caso, o Júlio César, ele falou em grego, né? Kai su tecnon, né? Até tu, moleque, né? Mandem Bitcoin, pessoal. É porque a peça de Shakespeare, a peça de Shakespeare e o negócio é tudo em latim, né? Inclusive no direito, já que o senhor é doutor, tá advogando em alta aí, existe um instrumento que é o tucoque, né? Se você não puder, que é o negócio do atos próprio, né? Também, se você não puder alegar... Que é a falácia lógica também, mas, né? Você não vai discutir entre ladrões, né? Você não vai entrar com a Nacional de Justiça para discutir a distribuição. Esse negócio de atos próprios está sendo muito utilizado, inclusive, o cara que marca o casamento e não aparece, né? Tipo assim, contratualmente... Ele pode desistir até o último minuto, não é isso ou não? Hein? Sim. Só que é foda, é inegável que você... A pessoa marca o casamento. Mesmo que você não tenha aceitado concretamente, tá todo mundo sabendo, a mulher distribuindo convite e tal. Porra, sua namorada disse que vai casar com você, começa a distribuir convite a porra toda. Mesmo que você não tenha concordado, você deixou a porra correr, você tá gerando dano moral, não é de não aparecer no dia, não é isso ou não? Hein? Está. Nemo turbicidum est suam alegere potes. Ninguém pode alegar a própria torpeza, né? Exatamente. Você pode presumir que você está em uma situação irregular, né? Inscrevam-se todos aqui no canal, né? Isso. E além disso, você não pode agir contra seu próprio comportamento, não é isso? Não é nem a torpeza. Você foi deixando, o negócio entrou, já era, não é isso? Me diga uma coisa, Renato. E o Bitcoin, certo? Você acha que ele é capaz de vencer, né, os CBDCs? Todos os estados sociais na história, desde Roma, colapsaram, não é isso? Sim. A República de Weimar colapsou. Os primeiros estados sociais foram a República de Weimar e o México, daquele filme dos cristeiros lá, que morreu mais de 1 milhão de cristãos pela perseguição de 60 anos da igreja. Eles discutem entre 1 e 5 milhões de pessoas que morreram e deixaram de nascer, não é isso? Sim. Você já assistiu aquele filme dos cristeiros? Pronto, aqui já, não, cristiada, né? Exatamente. Estado social é isso. Na Alemanha, a maioria das famílias de classe média tiveram experiência de prostituição de filho para comer, não é isso? Assim, esse é o resultado de todos os estados sociais, em diferentes níveis, e é isso. O que vai acontecer é o que sempre aconteceu. E não há nada de novo sobre o sol, né? Não vai mudar nenhuma vírgula, nenhum tio até o fim. A da lei, né? Isso é o que vai acontecer, o que sempre aconteceu. Só que não se repete igual, mas rima, né? O que vai acontecer é que o Estado Social vai colapsar. Quem tiver Bitcoin vai poder se picar de boa, como quem se picou da Ucrânia. E quem não tiver Bitcoin
vai, no, quem não tiver bote salva-vida vai ficar no Titanic até o final, não é isso? Você gostaria de confiar todo o patrimônio de sua família em Lula, em Dilma, nessa galera até o final, em Galípolo, em Haddad até o final? Você vai, capitão Haddad, vai salvar a gente no Titanic? Hein? Libera Medome, né? Libera Medome, né? Se nem o capitão Ahab conseguiu salvar, imagina o capitão Haddad, né? É, tá foda. Hein? Capitão Lula, hein? Sob o comando do Comodoro Lula, né? Hein? Sim. É o Comodoro Lula, né? Vai levar o nosso Brasil, né, para o abismo, né, para o reino transquitônico. Para o fundo do mar, não é isso? Para o fundo, literalmente. Agora, não vai ser rápido. Eu acredito, inclusive, que o ápice de popularidade da vida de Lula vai ser ano que vem. Ano que vem, sem limite de gasto, eles vão fazer pouco ou muito concurso. Muita obra. Muita, né? Se a gente fizesse, doutor Tibúrcio, agora, um referendo no Brasil, dissesse, olha, você prefere que tenha deflação e não tenha crescimento, e tenha deflação, e o Estado reduza a dívida pública, e o Brasil não cresça nem decresça, continua o mesmo PIB, mesma atividade econômica, e continua o mesmo desemprego de agora. Mas, na alternativa 2, o Brasil vai crescer 50% ao ano, mas vai ter inflação de 100%, a gente vai dobrar a dívida pública. A população vai preferir qual? Pois é, vai preferir... Eu acho que o Estado, assim, mais... Quer gasto, meu irmão. Quer ver, né? Como eles querem. Infelizmente, desde a Barrabás, a democracia continua elegendo os mesmos. A galera quer ver o grosso entrar em setembro, não é isso? É o grosso, grosso. Eu recebi, no caso, 2.000 satoshis. Agradeço a todos. Envie todos os seus satoshis, certo, para mim. O professor Alexandre Costa mesmo, que mandou uma mensagem agora. Ele, rapaz, o cara rapidamente, um cara que tem idade para ser seu pai, meu, o cara rapidamente aprendeu a usar o Super Sats, aprendeu a usar o Wallet of Satoshi. Tá metendo bronca já, viu? Se você quiser bater um papo, você tem o telefone do Alexandre Costa? Ainda não. Você pode me mandar depois, né, Renato? Alexandre Costa é um cara que se correspondeu pro professor Olavo, porra. Eu, inclusive, conheci o Alexandre Costa através do professor Olavo, que ele recomendava as obras da Nova Ordem Mundial, não é isso? Sim. Eu tive a honra de encontrar ele as duas vezes que eu fui em São Paulo nos últimos 12 meses. Eu encontrei o professor Alexandre. O cara é extraordinário. Quando você for lá, vale a pena pra você bater um papo com ele, viu? Sim. Quando eu for lá, eu visito, sim. E o Antônio... Um abraço, Alexandre. Deu certo. Eu acho que eu recebi isso aqui, certo? Entrou 2.000 satoshi. 2.000 satoshi, que é, no caso, é... É. R$3. R$3, é. Não nada, né? Calma. É isso. Se você quiser monetizar no final. Inclusive, teve uma vez que teve um brother que disse que dava R$300 pra entrar online e o cara aceitou e deu merda com uma conversa aí que eu tive aí. Deu merda. Você acompanhou essa merda. Não? Não, essa não. Essa eu acho não. Que é melhor pergunta de R$10, de R$20 do que botar R$300 pro cara entrar e dizer o que quiser, não é isso ou não? Aí vai derrubar seu canal, não é isso ou não? Vai derrubar o meu canal. Aquela aparição lá com o Cogos bombou, viu, velho? Rapaz, o vídeo, rapaz, teve uma explosão de gente pesquisando o vídeo, não é isso ou não? Hein? Teve uma explosão, ia ter uma explosão aqui dessa também, se desse certo eu publicar, né? Mas parece que não vai, né? Parece que não vai. O governo ACM, 38ão. ACM é um político que tinha aqui na Bahia, da época do coronelismo. O pessoal disse que não... As entidades, né, disse que não fizesse a porra lá no... O macumbeiro lá, vários macumbeiros disseram pra ele que não fizesse o negócio da entidade lá no lagoa. Você viu? Tem uma lagoa aqui em Salvador, um dique. Dique do Tororó. Você já veio em Salvador uma vez, Tibúrcio? Já. Você foi no dique do Tororó? Não. Nunca fui a Salvador. Tem um dique, inclusive, que foi parcialmente... como é que chama? Tem um dique... Que disseram para a SEMI não botar imagem de negócio de entidade ali, que aquela região pertencia a outra entidade, a porra toda. E o cara botou as porra da entidade lá, deve ter ouvido o macumbeiro errado. Eu sei que depois que ele botou essa porra aí, meu irmão, ele só se fudeu. O filho favorito dele morreu, nunca mais ganhou a eleição. Porra, só a se fudeu. A filha dele morreu também, né? Não, ele mas perdeu foi antes das entidades. Isso foi antes das entidades. Agora, como é que chama? Esse negócio do. Tem muita gente que acredita que o final dele foi esse negócio de adoração de entidade no DIC. Depois que ele fez isso, nunca mais ele ganhou a eleição. Ele morreu sem nenhum cargo e sem ter ninguém dele em nenhum cargo na Bahia. Nós seremos livres e ricos como ninguém jamais foi. Ou seremos escravos como ninguém jamais foi. Depende da agora, desse instante, da decisão que cada um de nós vai tomar.
se nós vamos dominar a tecnologia do Bitcoin ou se nós vamos ignorar ela, como pessoas no passado ignoraram a tecnologia da energia elétrica ou da internet. O que aconteceu com as pessoas, as famílias e os países que demoraram mais de adotar a energia elétrica e a internet? Eles foram obliterados financeiramente. Se você não quiser ser obliterado financeiramente, está na hora de você aprender a utilizar o Bitcoin a seu favor, a determinar a sua independência e soberania financeira. Se você acredita na grande mídia, se você acredita na Big Pharma e se você acredita nos grandes governos, essa mensagem não é para você. Se você já entendeu que os governos e as grandes corporações não são suas amigas, ao contrário, impõem gíria social para destruir você moral, financeira e fisicamente, essa mensagem é para você. Eu trago as boas novas, eu lhe trago o evangelho, eu lhe trago a ferramenta da sua soberania financeira, o treinamento Bitcoin Black Pill.